Bom, boa tarde a todos. Muitos impropérios, muitas mentiras têm sido faladas com relação a essa questão do contingenciamento. Primeiro de tudo, tem dito que é um corte no orçamento, quando na verdade é um contingenciamento, e outros dizendo que esse contingenciamento, ou corte, para a oposição e para a esquerda, é fruto de uma represália contra as balbúrdias nas universidades. E é fato que uma verdade foi dita pelo ministro. Existem sim balbúrdias nas universidades. Não são todos que cometem balbúrdias, não são todos que estão fazendo esses atos, mas são aqueles segmentos que foram aparelhados pela esquerda nas universidades. A definição de balbúrdia no dicionário é confusão, desordem, barulho, ruído, grande desordem, confusão, sarapatel, tumulto e vozeria. E existe sim isso nas universidades. Aqui está a prova. UF aprova tese de doutorado sobre orgias gays. É para isso que serve uma universidade? Não é para isso que serve uma universidade. UF vai apurar denúncia de festa com ritual satânico, drogas e orgias. Isso é G1. Isso aconteceu na UF. Aqui algumas fotos dessas festas, com drogas, com bebidas e sexo. Outras reportagens falando desse mesmo fato, festa em campus universitário mistura satanismo, feminismo, drogas e orgias. Que é mais balbúrdias? Boulos pelo Sudeste, organizar a luta contra o fascismo e a reforma da Previdência. Isso ocorrendo na UFMG, na UFJF, na UF e na UFRJ. Balbúrdia! O primeiro argumento era cortar de 3 universidades, porque eram universidades que tinham balbúrdia. Era um argumento ideológico de perseguição às universidades. Esse argumento se estendeu depois para dizer, não, agora nós vamos cortar de todos. Mas agora nós vimos ali o discurso mostrando fotos que são verdadeiros fake news que nós vamos representar na Polícia Federal para investigar os autores dessas fotos, que eu não sei se é o parlamentar que falou da tribuna. Se for, vai ter que responder por isso.